Baixada Fluminense, 13 cidades... Há mais de 1 milhão de moradores da Baixada Fluminense. Mais coisa boa chegando aqui pra gente. Olha que maravilha. Esse Galpão 252 é realmente um celeiro de artistas, de coisas maravilhosas. Estou aqui com a banda Jerkin. O nome é bem sugestivo, mas eles garantem que não é isso. É simplesmente a sonoridade do nome, viu, galera? Mas tá aqui uma rapaziada jovem que eu vou apresentar para vocês agora. Você... O vocalista, Gabriel. Eu sou guitarra, Tibúrcio. Baixista, Douglas. Jamerson, batera. É o Jamerson, ó. Acho que foi a junção desse grupo aí que fez esse nome, Jerkin. Olha que bacana. Gente, quanto tempo de estrada essa galera tem? Quanto tempo vocês estão juntos? O que vocês contam pra gente aí? Pô, cara, a banda começou em 2014, comigo e com ele. Pô, já passou por outras formações já, mas, tipo, o principal sempre fui eu e ele. Pô, começou do nada, cara. Ele que deu a ideia, a gente ficava tocando, tipo, na praça direto. Aí quando eu e ele se reunia, vinha uma galera assim, ficava curtindo. Era violão e voz e aí foi rolando. E aí foi rolando, a galera tava curtindo. E hoje vocês estão tocando em que ritmo? O que vocês estão tocando mais pra galera? Pô, o nosso ritmo é mais, tipo, estilo grunge misturado com punk, assim. A gente tem tocado só autoral, estão comendo, indo dentro na autoral mesmo. Estamos numa... Olha aí, a galera no autoral já, a gente bacana. mistura um pouco também de cover, de Nirvana, Silverchair e vai... Isso aí é a fase passada. Mas bandas boas, vocês... Tem aí o pessoal que apoiou vocês no começo, que incentivaram, que fizeram vocês a curtir, né? Se fervilhar aí do rock. É assim, o que eu tenho a dizer pra galera que curte a cena hoje em dia é o seguinte: eles pararem pra pensar um pouco que as bandas grandes que eles conhecem hoje já foi como a gente, entendeu? Então eles têm que valorizar a cena autoral, que é o que eu vejo meio fraca atualmente com a galera. A divulgação, como já passou por aqui hoje, pessoal, e a gente já viu que realmente a divulgação é o que pesa muito, principalmente aqui na nossa Baixada Fluminense. Então a gente está aí incentivando vocês exatamente com o som da Baixada. Qualquer tipo de som, dentro da nossa Baixada Fluminense, a gente vai incentivar, divulgando o trabalho de vocês e levando vocês aí para o mundo inteiro, através da web, pelo som da Baixada. Isso aí. Fala pra mim o que vai rolar hoje aí nesse palco aí, que o pessoal vai curtir daqui a pouquinho. Porra, vão curtir o show muito foda que a gente preparou aí pra galera. A gente ontem tocou lá na Lapa, foi do caralho. E hoje aí, a galera pode esperar que a gente vai arrebentar hoje. Então, gente, daqui a pouquinho pra vocês, Jerkin. O pessoal vai fazer um som irado aqui no palco do Galpão, pra que a gente possa mostrar pra vocês. Valeu, gente. Claro, deve. Jovens de hoje em dia, masturbe sua mente e ejacule ideias. Valeu. É isso aí, galera. Esse é o recado da Jerkin pra vocês. Um abraço.